Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde o meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Saia do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-5500. Mais velocidade, mais perto de você. Para se comunicar, para enviar, para receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. A sua operadora. Mais voz. Fala pessoal! Estamos de volta com mais um vídeo sobre os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Como você está se sentindo hoje? Está bem saudável e disposto? Tem praticado exercícios físicos? É muito bom estar com saúde, não é mesmo? Pois é! Por isso, o ODS 3 diz a respeito a assegurar uma vida saudável e promover o bem-estar para todos, em todas as idades. Esse ODS também está interligado com os outros, porque a saúde não é uma coisa só de doenças, médicos ou remédios. Sabia que a falta de água potável e esgoto correndo pelas ruas, não se alimentar direito, acidentes de trânsito, poluição do ar, dos rios e do mar, e a violência também atrapalham o alcance desse ODS? A boa notícia é que existe um plano para melhorar a saúde das pessoas até 2030. São coisas simples, que podem ser feitas todos os dias, como ter uma alimentação mais saudável, praticar exercícios e ficar bem longe das drogas. Muito importante também é se vacinar. Então vamos fazer a nossa parte. Tchau, até o próximo vídeo. Bigode de bom tamanho, costeleta meia cara, melena de tapejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor. E um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Você sabia que hoje em dia, com teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A ótica técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a ótica técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica técnica, sua visão é a nossa especialidade. Começa agora o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV, ao vivo pelo Brasil e pelo mundo, pelo www.urbantv.com.br. Mandando hoje os abraços, segunda-feira, temos aí hoje muitas notícias. Um abraço aí, os agradecimentos para J. Ramos Estilista, Fernandes Pneu, Anderson Maine Negócios Imobiliário,
Chez Altamiro Bistrô, Rapa Bebida, Jair Pacas, LS Refrigeração, Adink, Mais Boys, o seu chip no lugar certo, Brechó da Liduína, Toninho Pagani, esse nome é muito forte em Palhoça, Toninho Pagani. E daqui a pouco, hoje, o programa, nós temos aí uma grande palestrante, a Denise está aqui na recepção, e o assunto vai ser sobre kardecismo, sobre o espiritismo em si, em geral. Vamos bater um papo muito bacana para conhecer os projetos, para conhecer toda essa linha. E daqui a pouco também, a convite meu, o Juliano vem aqui para nós dar continuidade, inclusive o WhatsApp na tela, para você que tem problema de infidelidade matrimonial, você que achar criança aí que é perdida, você não sabe aonde seu filho anda, seu parente saiu e nunca mais voltou. Então, o Juliano vai falar tudo sobre isso, que é um negócio bem legal, no qual eu faço parte, tá? Eu faço parte. Muitas pessoas questionam por que volta e meia eu estou trazendo ele direto, porque eu sou um membro da equipe também, tá certo? Então, mandando assim também um abraço para o Jandir Rodrigues, o Galdério Podre de Rico. Jandir Rodrigues está lá na casa dele mateando com o MC Cacau. O MC Cacau que já esteve aqui no programa, ele e a esposa. Um abraço também para a gloriosa loira, a Vanessa Lodi, a Super Nutri. Ela fez aí, me falou que vai fazer um desafio para mim. Não sei se eu vou conseguir, mas vou tentar. Vou tentar, porque está na hora de começar a mudar as aparências, porque aparências são aparências, né? Mas a vida é uma só. Então você tem que realmente mudar e fazer alguma coisa. Oferecimento Mais Voz, a melhor empresa de telefonia celular. Está chegando a Mais Voz trazendo um chip aonde você tem um plano mensal que você consegue falar o tempo todo, você consegue mandar mensagem de voz, você consegue ficar no WhatsApp, no Facebook e não tem problema de queda de sinal. É muito bom. Mais Voz. O seu chip em lugar certo é Mais Voz. Eu vou aí para um comercial, eu vou pedir aí um comercial. E nós já retornamos agora com uma entrevista bem bacana. Vamos lá? Roda a vinheta. Sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-55050. Mais velocidade, mais perto.
você, pra se comunicar, pra enviar, pra receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz, mais voz. Mais voz, mais voz. Mais voz, a sua operadora. Mais voz. Fala pessoal! Estamos de volta com mais um vídeo sobre os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Como você está se sentindo hoje? Está bem saudável e disposto? Tem praticado exercícios físicos? É muito bom estar com saúde, não é mesmo? Pois é! Por isso, o ODS 3 diz a respeito a assegurar uma vida saudável e promover o bem-estar para todos, em todas as idades. Esse ODS também está interligado com os outros, porque a saúde não é uma coisa só de doenças, médicos ou remédios. Sabia que a falta de água potável e esgoto correndo pelas ruas, não se alimentar direito, acidentes de trânsito, poluição do ar, dos rios e do mar, e a violência também atrapalham o alcance desse ODS? A boa notícia é que existe um plano para melhorar a saúde das pessoas até 2030. São coisas simples que podem ser feitas todos os dias, como ter uma alimentação mais saudável, praticar exercícios e ficar bem longe das drogas. Muito importante também é se vacinar. Então vamos fazer a nossa parte. Tchau, até o próximo vídeo. Meia cara, melena de tatejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor, e um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Você sabia que hoje em dia, com teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A Ótica Técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a Ótica Técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica Técnica, sua visão é a nossa especialidade. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV, essa TV que vai sempre, sempre o melhor para você ver. Acompanhe aí a melhor da programação aí da Urban TV. Quero agradecer aí a minha querida Deia, a Deia Cel, que tem um programa aqui e mandou essa pessoa que entende bastante da questão espírita. Peço vocês que já preparem para mandar perguntas pelo WhatsApp. Pessoas que querem pergunta, tirar algumas dúvidas, podem fazer pergunta. E quero dar uma boa noite, Nerise, tudo bem? Boa noite, tudo bem. E apresente-se para o público, que quer te conhecer. Meu nome é Denise Haas, eu sou atualmente trabalhadora da CERT, né, do Centro Espírita Allan Kardec, no centro de Florianópolis, né, na Beira-Mar. E nessa casa nós desenvolvemos vários trabalhos, né, desde a evangelização infantil com crianças, jovens, adolescentes. Fazemos também um trabalho de fluidoterapia com pessoas com doenças físicas e espirituais. E eu faço palestras também, ministro algumas palestras na casa. Estudo o espiritismo já desde 2006, e me encontrei na doutrina, e sempre que eu posso contribuir, sempre que eu posso divulgar a doutrina que modificou a minha vida, eu atendo o convite com muito prazer.
Ô Denise, atendendo, até tirando uma curiosidade do telespectador, tem uma pessoa que um dia recente pegou na minha mão, pegou e olhou para mim e disse assim: ô Márcio, você é uma pessoa que veio predestinada para essa terra a viver muito. Tu vai deixar essa terra muito velha, mas de cabelo branco, branco mesmo, bobear até de bengala na mão. Mas só que eu vou te dar uma dica. Presta bastante caridade, ajude muito o teu próximo se tu não quiser abreviar isso que eu estou te falando. Eu disse assim: mas como assim, cara? Ele assim: se tu não fizer isso, provavelmente aí tudo que eu estou te falando, esquece que tu não pode, talvez tu não vá muito além. E aí, de um tempo, tu vai ter que voltar de novo para começar a subir o degrau, indo, caminhando. Qual é a avaliação que tu faz disso? O Evangelho segundo o Espiritismo nos diz, no capítulo 3, no item 19, que todos nós, seres encarnados, inanimados e animados, estamos sujeitos à lei do progresso, né? Que é a lei que rege a nossa existência. E, pela bondade de Deus, todos nós estamos direcionados nesse sentido de sempre progredir na direção do Pai, né? Então, quanto mais estivermos encarnados com essa premissa, sabendo que a caridade é o meio e que o progresso é o meio que nós vamos chegar até o Pai, que vamos chegar na nossa melhora, na nossa evolução, quanto maior o nosso entendimento, melhor vai ser a nossa tarefa aqui, né? Independentemente de qualquer credo, de qualquer religião, mas esse entendimento a doutrina nos traz, que não existe a extinção, né? Que existe sempre o progresso, sempre uma melhora, né? Então, porquanto não é um aconselhamento que esse amigo deu para você, não é errado, né? É correto. Quanto mais caridades fizermos, quanto mais enxergarmos o nosso irmão, quanto mais pudermos estender a mão ao nosso próximo, e começando pelo próximo mais próximo, que são os próximos que estão em nossa casa, em nossa residência, os nossos amigos, os nossos familiares, mais rápido nós ascenderemos à morada do Pai. A outra pergunta é uma coisa muito... Até que muito... ele tem um pouco desse lado, sim, do kardecismo. Há 5 anos passado, estava eu dentro da minha residência. Naquele meio tempo, eu acho que eu dormi. Eu vi uma escadaria e eu comecei descendo essa escadaria. Descendo. Quando eu cheguei lá embaixo... Denise, era escuridão... Era rato, cheiro de podre, gente apanhando, gente gritando, gente, me tira daqui. E, de um lado, tinha um guardião, na outra porta tinha um guardião. E eu sentia que uma mão me segurava pelas costas. Aí, lá na frente, a luz se iluminou, estava o cidadão, que eu não gosto de citar muito bem o nome dele, mas acho que você sabe o que eu estou falando, sentado do lado de duas mulheres. Aí ele olhou para mim e disse assim: há tempo que eu venho te observando. De gerações em gerações, eu venho querendo você para o meu lado. Aí eu disse: tá, mas espera aí. Primeiro eu quero saber o que eu estou vendo aqui. Aí ele me disse: o que você está vendo são pessoas que fizeram e aqui vão ficar até que tenha uma ordem suprema para que possa daqui sair e se libertar. Aí aquilo me deu uma raiva tão grande que eu comecei a xingar. Quando eu peguei, ameacei a correr para pegar ele, aquela mão pegou e me puxou, eu acordei. Enfim, até hoje eu me pergunto, se eu pergunto para o evangélico, ele vai dizer que eu vi o bicho feio, que eu sei que não foi isso. Aí eu... pré-analisando no meu jeito, no meu modo, que eu já vi aquele filme Nosso Lar, a princípio, depois você vai dar a tua avaliação, que eu tive uma visão praticamente de Hades,
que é o umbral, para onde que a pessoa vai, o que as pessoas fazem, o que as pessoas vão ter que ficar ali, é obrigado a passar para aquele corredor ali. E eu vou dizer para ti, eu não quero ir para ele. Qual é a tua avaliação? Ninguém quer, né? Primeiro, a gente precisa entender uma premissa bem simples. Nós não estamos sozinhos, né? E no dito popular existe um ditado que diz que dizem-me com quem andas e te direi quem és, né? Mas para o Espiritismo é o contrário, né? Dizem-me quem tu és e eu direi com quem tu andas, né? Então, nossos pensamentos acabam atraindo muitas vezes espíritos sofredores, né? Para a doutrina espírita não existem bons e maus. Existem aqueles que atingem um conhecimento, uma evolução maior, e aqueles que, dentro da escala dos espíritos, ainda são simples e ignorantes, né? Porque nós somos criados simples e ignorantes, e dentro da lei do progresso sempre vamos melhorando. Do nosso desencarne, como bem citasse o filme Nosso Lar, nós vamos para uma dimensão que é o plano espiritual, né? E lá nós vamos, a exemplo daqui, buscar as pessoas, as entidades, os espíritos que mais se afeiçoam conosco, com o nosso pensamento. Então, se o meu pensamento na Terra é materialista, é individualista, é vingativo, é maldoso, eu não posso esperar que eu vou passar pelos portões da morte e encontrar outras coisas, porque não vou, né? Eu vou encontrar as mesmas coisas que eu semeei aqui. E durante o sono é muito engraçado que tem alguns doutrinadores que dizem que durante o sono é um treino para a morte, né? A gente, durante o sono, quem dorme é o corpo, porque o espírito nunca dorme, ele não precisa descansar, né? Ele não precisa dormir. Então, durante o sono, nós encontramos, muitas vezes, em desdobramento, pessoas ou, enfim, espíritos, às vezes sofredores, né? Às vezes mal intencionados. E, como eu disse, sempre vai depender dos nossos pensamentos. Por isso é muito importante, antes de dormir, fazer uma oração, né? Ali, uns 40 minutos antes de ir para a cama, durante a higiene corporal, fazer também uma higiene mental, né? A gente cuida tanto hoje em dia daquilo que a gente come, daquilo que a gente vê. Por que a gente não cuida também, né, da nossa parte espiritual, né? Nós estamos aí vivendo um momento de pandemia, todo mundo preocupado em lavar as mãos, e tem que lavar as mãos, tem que cuidar da higiene do corpo, mas por que não cuidar da higiene mental, né? Então, nós temos que cuidar muito o que nós assistimos, o que nós lemos e o que nós compartilhamos e por onde nós andamos, né? E a outra experiência, né? Hoje eu estou com 55 anos de idade. E eu costumo dizer, quando perguntam para mim, qual é a tua religião, a tua crença? Eu digo, eu sou católico, eu sou evangélico, eu sou espírita, sou budista e eu sou muito temente a Deus. Ai, que bacana! Porque, assim, quando você puxa para uma bandeira, eu, particularmente, eu acho isso errado. Enfim, vamos aqui, um outro comentário à parte para você. Eu era uma pessoa de 22 anos de idade que eu tinha medo, pavor de igreja católica, eu não podia ver uma cruz, eu não podia ver um padre. Pensa ver um padre numa cruz. Eu cheguei a pensar que eu estava fazendo parte do outro lado. Eu vi uma freira, então, tu olhava para o meu lado, cadê eu? Já tinha sumido, corri. Aí, um dia, eu conversando com uma pessoa do Rio Grande do Sul, um médium e parapsicólogo, e ele mandou eu deitar no divã dele lá, acabou eu dormir. Eu vi, só que mais magro, numa cidade toda de pedra, tudo ainda na base de tocha, e eu estava numa fogueira e uma montoeira de padre, aqueles padres com capuz, me queimando.
Aí, nisso, quando voltou, essa pessoa pegou e disse para mim assim: seu Márcio, assim, ó, você foi queimado na época da Inquisição da Igreja Católica. Por quê? Te explico. Naquela época, a Igreja Católica, você fazia um chazinho para dor de barriga, os padres já achavam que era bruxaria. Você acendia uma vela para qualquer santo, você era bruxo. E você foi queimado inocentemente. E sendo que você foi queimado inocentemente, isso te gerou uma ira tão grande que esse ressentimento está te puxando de gerações em gerações. Se tu não aprender a lidar com isso, a conviver com isso, esse trauma dessa geração vai continuar te arrastando para a vida toda. Eu assim, meu Deus, só que me faltava. Aí ele assim para mim: aprenda, coragem, converse com o padre, converse, vá na igreja, vá aí direto, que uma hora tudo isso vai passar. Não, realmente passou. Aí depois eu fiquei pensando, não é que é verdade que ele falou? É verdade. Ah, e ele me disse também uma outra situação. Ele disse assim, ó, essa que você foi queimado numa fogueira, na outra você fez uma pequena parte da... Olha só como é que eu sou coisinha boa, né? Na outra, ele assim, você fez uma participação, você teve uma passagem como um padre, tem um coroinha, você era o coroinha de São Cipriano, um dos maiores bruxos e feiticeiros da Idade Média. Então, eu vou te dar um conselho. Isso eu nem pensava em trabalhar com imprensa, com jornal. Ele assim, você teve uma vida que, com simples poder de caneta e o que tu trabalhava, tu massacrou uma cidade, tu acabou com a tua própria família. Ele assim, tu voltou para uma outra como um auxiliar de um feiticeiro. Tu voltou para uma outra queimado numa fogueira. Aí ele disse, eu vou te dar um conselho. Pratique o bem, ajude as pessoas. Não queira entrar por aquela porta que você já entrou e não foi nada bom e produtivo para ti. Continue sempre trilhando no caminho da luz, que só assim tu vai ter paz de espírito, vai crescer, tu vai evoluir, tu vai começar a ajudar as pessoas. Qual é a tua avaliação? Olha, Márcio, eu acredito em Deus. E eu acredito em Deus e acredito que Ele é justo e bom. E qualquer outra coisa que as pessoas falarem contra isso... Está falhando... Nós vamos, por gentileza, nós vamos para um comercial e nós já voltamos. Vamos lá? Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde o meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-5500. Mais velocidade.
cidade, mais perto de você, pra se comunicar, pra enviar, pra receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. Fala pessoal! Estamos de volta com mais um vídeo sobre os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Como você está se sentindo hoje? Está bem saudável e disposto? Tem praticado exercícios físicos? É muito bom estar com saúde, não é mesmo? Pois é! Por isso, o ODS 3 diz a respeito a assegurar uma vida saudável e promover o bem-estar para todos, em todas as idades. Esse ODS também está interligado com os outros, porque a saúde não é uma coisa só de doenças, médicos ou remédios. Sabia que a falta de água potável e esgoto correndo pelas ruas, não se alimentar direito, acidentes de trânsito, poluição do ar, dos rios e do mar, e a violência também atrapalham o alcance desse ODS? A boa notícia é que existe um plano para melhorar a saúde das pessoas até 2030. São coisas simples que podem ser feitas todos os dias, como ter uma alimentação mais saudável, praticar exercícios e ficar bem longe das drogas. Muito importante também é se vacinar. Então vamos fazer a nossa parte. Tchau, até o próximo vídeo. Meia cara, melena de tapejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor, e um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV, essa TV que faz sempre o melhor para você ver. O nosso diretor hoje, Paulo Cordeiro, está tomando chazinho de camomila, Deia. Chazinho de camomila e chazinho de maracujá. Essa semana ele vai consumir todos os estoques de chazinho de camomila e maracujá. Não, pode ficar tranquilo, Deia, que aqui nós estamos tranquilos aqui. Aqui até que está surgindo aqui... comentários produtivos. Ô Denise, você sabe que é o seguinte, né? Eu tive um pai que não acreditava em nada, ele não acreditava em Deus, ele não acreditava em nada. Enfim, passou a vida dele para outra, sem as duas pernas, porque a diabetes tomou conta. Enfim, nesse dia ele perguntou para mim, meu filho, me perdoa por tudo que eu fiz. Eu disse, não, tu não tem que me perdoar nada. Tu tem que pedir perdão a Deus, Jesus Cristo. Se ele te perdoar, quem sou eu? Eu não sou ninguém. Não é verdade? Eu não sou ninguém. Mas, mesmo assim, por esse elo, esse fio espiritual, volta e meia ele está no... Ai, está no caminho. Ah, não. Aí, olha, se eu for, teria um programa de 5 horas para nós falar sobre isso, porque tese. Eu fui no centro espírita, aquele aqui da Porquirinha, e fiquei ali 2 horas naquela saga. Senta, levanta, senta, levanta. Que é o normal de um centro espírita, cada doutrina. Aí, enfim, chegou uma média lá, ela chegou e disse para mim assim, eu posso dar um conselho para o senhor? Eu sou o quê? Isso aqui não é para o senhor. Aí eu, mas como? Eu brincando com ela. Tá, mas o Kardec não é a doutrina
para a luz, para a linha branca, então eu estou querendo energia positiva. Assim, não, primeiro tu volta assim, na frente de todo mundo. Primeiro você volta lá aonde você pisou nos fios, que você levou muito choque na tua vida, desamarra os fiozinhos todos e rindo de mim ainda. Aí, depois que você fizer isso, tu canalizar todas as energias, aí tu pode voltar para cá. Pode vir aqui, a casa está de portas abertas. Ela assim, meu filho, tu tá... aonde tu anda? Ela assim, tu já viu o filme Daylight? Aí eu, Daylight, o que, que é isso? Aquele dos globos do zumbi, que o cara vai andando, aquela montoeira de zumbi atrás, ela, tu é igualzinho. Aonde tu passa, vai uma montoeira de irmão atrás de você, atrás de você. Ela assim, meu Deus, eu estou aqui doutrinando na frente aqui, eu estou olhando, tu não está com um, tu traz um monte junto contigo. Aí eu assim, meu Deus, quem poderá me salvar? Complicado. É, complementando, né, teu outro questionamento, vale também a resposta para esse que tu fizeste agora. Deus é justo e bom, eu acredito nisso. Então, tudo aquilo que vier falar contra isso, para mim, não vai ser verdade. Né? De resto, não importa qual credo, qual bandeira que a pessoa acredita. Deus é justo e bom, e ponto. Dentro da doutrina espírita, nós temos a nossa crença recreacionista, que foi aquilo que você abordou antes, né? Mas, pela bondade de Deus, nós temos o véu do esquecimento, né? Eu não consigo lembrar, e porque não é produtivo para mim saber quem eu fui em outra encarnação, o que, que eu fiz, o que, que eu fiquei devendo. Até porque seria muito complicado para eu resgatar agora certos débitos se eu tenho que conviver, talvez, com um marido que me traiu numa outra encarnação, ou alguém que eu provoquei o desencarne, enfim, ou um irmão, uma irmã que tenham contribuído para o meu desencarne, né? E que agora, pela bondade de Deus, vem como meu irmão, como meu marido, como meu filho, para que eu resgate como você falou antes, do seu pai, né? Isso. Então, são resgates que a gente tem, a gente precisa entender isso. Outra coisa é a que você abordou, foi essa questão dos diversos centros, das diversas casas, das diversas linhas, né? A gente precisa entender o que é espiritualismo. Sim. O espiritualismo é bem maior que o espiritismo, né? O espiritualismo são aquelas pessoas que acreditam num plano espiritual, enfim, e têm a sua maneira de se religar, né? A doutrina espírita, que é aquela que eu estudo, né? Porque a gente costuma dizer que eu não pertenço à doutrina, a doutrina também não pertence a mim, o estudo à doutrina é diferente, que é a doutrina espírita, que esse termo espírita foi criado por Kardec, acredita nisso que eu estou te colocando aqui, né? Que existem diversas encarnações e que, pela bondade de Deus, a gente vem vindo há muito tempo sempre para melhorar. E você sabe que é o seguinte, tem pessoas que fazem um pré-julgamento que, assim, ó, eu, quando tinha meus 16 anos de idade, isso aconteceu comigo no estado do Rio de Janeiro, 2 horas da manhã. Eu fazia baile no estado do Rio de Janeiro, e, como eu saí de madrugada, eu era obrigado a passar por uma comunidade chamada Complexo do Alemão, e ali era muito perigoso. E como eu saí com um rapaz que veio do meu lado, aí eu disse para ele, tu confia na fé em Deus? Eu disse, então, fé em Deus, vamos lá, meu amigo. Seja o que Deus quiser, se tiver que acontecer, vai acontecer, vamos caminhando. Quando nós chegamos a 50 passos à frente, eu olho para a minha esquerda, aparece uma pessoa toda de branco igual a mim e o outro todo de branco igual a ele. De modo que nós andava, aquilo andava rápido também. Enfim, passou por aquele todo o trajeto, no final a rua dobrava, chegava na estação de trem. Aquilo passou rápido e sumiu. Aí nós já estávamos na estação de trem. Aí eu disse assim, vem cá, vocês não viram uma pessoa assim, assim, assim? Aí o pessoal para mim assim, tu tá ficando maluco, cara, não passou ninguém aqui, tá doido, rapaz. Aí eu, como isso? Ô, Denise, depois daquele dia eu comecei a escutar, ver, ouvir. Foi uma loucura.
Eu, hoje, o pessoal da minha época, que eu fui ex-policial militar aqui em Florianópolis, eu abandonei a profissão de policial militar porque eu achei que eu estava ficando, era pirado. De eu ver coisa, escutar coisa, e eu assim, que isso não é normal. Chegaram até me tirar para fazer tratamento psiquiátrico, que eu estava achando que eu estava ficando doido. Aí, em resposta para o público evangélico, eu acabei e fui para a Igreja Universal. Fiquei 6 anos, não resolvi nada. Continuei vendo a mesma coisa, escutando cada vez mais e mais e mais e mais. Fui para a Igreja Quadrangular, não resolvi. Fui para a Assembleia de Deus, não resolvi. Fui para o Espiritismo, resolvi. Então, na verdade, quando você tem um dogma, um caminho, como disse lá o pessoal do nosso lá, um fiozinho rebentado no teu caminho, você tem que voltar lá, amarrar aquele fio para aquela energia passar e você chegar onde tu quer. Cada pessoa vai saber o que é melhor para si. Né? Então, tem pessoas, nossos irmãos evangélicos, que frequentam a igreja, que fazem caridade também, né? Tem um trabalho muito bonito dentro dos presídios, né? A Igreja Católica também aí, com esse Papa que vem aí se destacando, né? Então, tudo. E agora, especialmente agora, nesse tempo de pandemia, a gente tem visto várias pessoas de vários credos se abraçando em razão de uma bondade maior, né? Em razão de uma motivação maior, que é salvar vidas, que é compartilhar o pouco que se tem ou o muito que se tem, enfim. Então, eu acredito que o mais bonito de tudo isso é que cada ser humano, cada ser vivente se encontra naquilo que se melhora. Né? Eu me encontrei na doutrina espírita, me melhorei como pessoa. Né? Eu sofri a perda do meu pai e, dali em diante, eu comecei a questionar muitas coisas. E a doutrina começou a me trazer respostas. Então, a fé raciocinada, né, que a gente consegue entender que o corpo e o espírito são coisas distintas, porém que se integram, e que eu não posso cuidar só da minha saúde física sem cuidar da minha saúde espiritual, e vice-versa também, não posso cuidar só da saúde espiritual, colocar tudo nas mãos da espiritualidade e não fazer nada por mim, porque eu preciso dos médicos da Terra, eu preciso cuidar do meu corpo também. Então, a partir do momento que eu entendi tudo isso, que está tudo interligado, e que, enquanto eu não mudar o que eu sou aqui dentro, eu não vou conseguir mudar o que está fora, eu me melhorei. Então, para mim, é a doutrina espírita, mas cada irmão tem a sua liberdade, o seu livre-arbítrio, né, que Deus nos dá, para buscar o credo que lhe convém, né? Então, na verdade, você está me fazendo entender o seguinte: as religiões de matriz africana, no qual trabalha com as entidades, por exemplo, assim, eu, o homem que eu te falei, bebe e fuma. Só que ele, médico, que foi na vida de outra vida passada, ele disse o seguinte: a partir de hoje, quando está comigo, não. Em respeito à minha matéria, em respeito à evolução que ele já tem. Ah, mas o senhor gosta disso? Pegue e coloque debaixo de um pé de árvore e ofereça como purificação de um incenso, como queima no ar. Eu vou aceitar a mesma coisa. Aí eu acho engraçado, eu assim, como é que pode? As pessoas tiram, fazem uma imagem que, na verdade, eles não são isso. São irmãos que passaram numa época, numa fase, num tempo, numa data, e hoje voltam a trilhar um caminho para que faça o caminho da caridade. Prova disso que, quando obteve uma cura de uma moça, que o nome de Bianca, que tinha um problema de câncer na garganta, ele pegou e só disse para ela o seguinte: moça, você tem fé? Ela tem. Você acredita que Jesus Cristo, o seu único Salvador? Ela: acredito. Ela assim: então você vai fazer isso, isso, isso. Sabe o que eu quero só de você? O quê? A fé em Cristo e que você tenha eu como teu amigo. Para mim,
é o suficiente. Aí eu penso assim, meu Deus, cara, olha só que... As pessoas tiram isso, mas isso é uma coisa muito bonita, não é verdade? Uma coisa demais bonita, você tem que entender. Às vezes, uma vez, uma pessoa perguntou, mas se a macumba é uma coisa de feitiçaria, por que, que o tal do preto velho que sofreu na senzala, apanhou de chicote, muitos tiveram mão queimada, cortada, eles são obrigados a voltar? Que isso? Será que Deus seria tão malvado em fazer isso? Eu falei assim, pois é. Nada que a pessoa entender. Se você entender e estudar, aí você vai entender o porquê de tudo. A doutrina nos requer essa disciplina do estudo, né? Nós, quando nós desencarnamos, nós não deixamos de ser nós, né? Eu vou desencarnar, espero que daqui a muito tempo, não agora, mas vou desencarnar e vou deixar de ser esse corpo. Mas vou continuar sendo o espírito na evolução que eu consegui atingir. Então, muitos dos desencarnados, irmãos nossos que conosco convivem, alguns são bem evoluídos, são bem instruídos, trabalham para o nosso bem, nos auxiliam, né? Inclusive em trabalhos mediúnicos, né? E muitos não têm evolução. Né? Muitos estão desatordidos lá do outro lado e vêm e conseguem se comunicar, porque a gente também ainda não entende bem o processo de comunicação. É necessário estudar a mediunidade com Jesus sempre, para que a gente possa sempre se comunicar com espíritos iluminados. Eu conto isso assim, ó, para todos, tá? Nós vamos finalizar. Eu conto isso para muita gente. Há muito tempo atrás, eu tinha um freeze, era uma quinta-feira, um freeze cheio de carne guardado. E eu tinha que dar uma festa para a pessoa no sábado. Aí, um dia antes, ele disse, mandou um recado, disse assim, antes de começar a minha festa, pegue tudo que tem naquela coisa gelada, bote no fogo, deixe tudo pronto e, quando eu chegar na casa, vocês vão dar para as pessoas todas pobres que tiver no seu bairro. Porque eu sou um espírito, eu não vim na Terra para comer isso. Beleza, ele fez tudo isso. Depois que eu fiquei sabendo, eu fiquei bravo, revoltado, dei soco na mesa. Eu disse, miserento, me deixou agora o final de semana sem nada. E não sei o quê, bocudo, bababá. Aí a minha ex-esposa diz assim, ô Márcio, eu tenho R$5 aqui, tu não vai lá comprar um cigarro para mim? Eu disse, não vou. Aí fui pelo caminho xingando. Quando eu passei numa esquina, eu olhei no chão, eu vi uma bolsinha dessas pequenininhas, só carrega a moeda. Aí eu chutei a bolsa estava um pouquinho gordinha. Eu peguei e botei no bolso, fui lá, comprei o cigarro dela, vim no caminho. Quando no caminho que eu fui abrir a bolsa, tinha R$177 dentro da carteira, uma chave, e me lembro que tinha um passe de ônibus. Agora tu vê. Não fiquei sem dinheiro no final de semana, nem sábado, nem domingo, nem segunda-feira. Eu assim, que fui falar demais, olha aí, rapaz. Atendi o que ele pediu, na verdade, eu ganhei em dobro ainda. Eu assim, verdade, a gente tem que fazer para receber. E sempre está agradecido, né? Sempre agradecido pela oportunidade do trabalho, sempre agradecido pelo aquilo que a gente pode fazer por um irmão, por alguém mais necessitado. Sempre agradecer, né? E acreditar na providência divina, que ela nunca falha e ela nunca nos abandona. E a gente consegue, a gente não pode também ser hipócrita e dizer que a gente vive num mundo que a gente não precisa de dinheiro, que a gente não quer dinheiro, porque a gente precisa ainda do material para se manter, né? Para comer, para se vestir, para mandar os filhos para a escola, né? Então, a gente precisa ainda do material. Mas é muito importante que a gente seja agradecido por isso e não transforme isso no nosso único meio, né? No nosso objetivo, porque o nosso objetivo é crescer como pessoa. Tá certo, então. Muito obrigado pela sua entrevista. Ó, Deia,
Ah, gostou, né? É, essa entrevista teve um oferecimento de Lian Alimentos. Lian Alimentos. E eu vou estar passando aqui para a Denise um snack de amendoim crocante salgado. Um oferecimento da Lian Alimentos. Para as pessoas que querem entrar em contato com você, como é que te acha nas redes sociais? Tem alguma página? Como é que é? Olha só, eu tenho um Instagram, né? Que é Denise Haas. Pode procurar lá que vai me achar, né? Arroba Denise Haas. Arroba Denise2302 Haas. Com dois As. E eu estou sempre trabalhando na Casa Espírita, né? Agora, ultimamente, como nós estamos, né, nesse período triste de pandemia, nós temos feito algumas lives, né? Estamos fazendo alguns encontros pelo Zoom também e alguma coisa no Facebook. Também me encontram lá no Facebook. E qualquer coisa, a gente está sempre aí à disposição para ajudar, esclarecer naquilo que puder, naquilo que for preciso, né? Naquilo que a gente puder contribuir para melhorar. Eu agradeço o convite. Um beijo para a Déia. Déia, beijo. Obrigada. Obrigada pelo presente. Eu adoro amendoim, adoro snacks. Isso aí, detalhe, é do irmão da Déia, tá? Ó, oh, que legal. É, do irmão dele. Do irmão da Déia, que eu divulgo aqui. Beijão. Tá certo, minha querida. Muito obrigado. Vamos para um comercial e daqui a pouco vamos falar de... A Dink. Vamos lá, um abraço. Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Você sabia que hoje em dia, com um teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A Ótica Técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a Ótica Técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica Técnica, sua visão é a nossa especialidade. Saia do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-5500. Mais velocidade, mais perto de você. Para se comunicar, para enviar, para receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. Bigode de bom tamanho, costeleta meia cara, melena de tapejara, da
cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor. E um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV. Rafa Bebidas fica na Vereador Arthur Manuel Mariano, trazendo sempre o melhor combo para sua festa. J. Ramos Estilista, em Balneário Camboriú, tem um estilista e um alfaiate de primeira. Fernandes Pneu, promoções de balanceamento e geometria. Anderson Meine Negócios Imobiliário, Chefe Altamiro Bistrô, Jair Pacas Antigas, LS Refrigeração e a DINC, Associação dos Detetives. E mais voz, o seu chip no lugar certo, a melhor telefonia chegou em Santa Catarina. Mais voz para você. É recadinho do baú. Recadinho do baú. Vamos lá, o recadinho do baú. Decreto do dia 1 de junho de 2020. Vamos lá. Suspensa até dia 5 de julho. Meu Deus, de 2020. As atividades de cinema, teatro, casa noturna, museu temático, bem como a realização de eventos, shows, espetáculos que acarretam reunião ao público. Enfim, vai voltar o ônibus? Tá bom, tô contente. Não vou dar uma nota de 1 a 10 porque o Melancia não merece. Não merece. O Melancia já tá perdido mais do que segue tiroteio. Hã? Ó, pra ti, Melancia, ó. Ó, pra ti. Tá estando, ó. Não merece. Entendeu? Tem que flexibilizar outras coisas aí, já era para estar resolvendo já. Está virado. Eu quero saber depois onde é que anda o Geleia. Eu acho que o Geleia já compraram o Geleia, porque ele sumiu. O Geleia sumiu. Para mim, compraram o Geleia. Deram os respiradores para ele e se mandou. Ai, ai, ai. Enfim. Ah, apareceu a Margarida. Aonde que tu andava, miserável? Tu tem que... Olha lá, o outro tá coçando a cabeça do Geleia ali. Olha lá, aí, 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 aí. Tá, rapaz do céu. Cuidado que ele te pegue, hein? Aí ele resolve lá pro Cobra Sol lá visitar o teu apartamento. Que te pegue irregular, ele traz tudo na boca, hein? Cuidado, hein? Tu não conhece o Geleia, hein? Geleia... Eu já falei que o Geleia tem que ir lá na Prefeitura Municipal de São José. Fazer uma visita lá para Caracatoa, para aquela... É isso que ele tem que fazer. Juliano, boa noite. Boa noite, Márcio. Boa noite, Márcio. Tudo bem? Juliano, milhares de pessoas, milhares de... Quando eu digo milhares de pessoas, porque volta em tempo as pessoas me perguntam. Ai, por que você sempre traz o Juliano no teu programa? Por eu ser um membro da DINC. Se eu sou um membro da DINC, nada mais que nada menos deu... trazer o chefe, o comandante aqui do território para que possa falar como funciona a DINC. Vamos lá? Perfeitamente, Márcio. Márcio, a DINC ela anda paralela junto com a profissão do repórter investigativo, ela anda paralela com a advocacia brasileira dentro da portaria 188 de 2018. Então, assim, ó, a área da investigação é uma área muito ampla, né, a área da investigação privada, vamos dizer assim. Então, nós temos aí o repórter investigativo, é o caso do Márcio. Nós temos o advogado que busca um profissional da investigação privada para fazer uma defensiva, né, uma investigação defensiva. Ele busca para levantar provas também de vários casos, vamos dizer assim. Bater um carro... E o rapaz está acusando que quem cortou a frente foi o outro. Enfim, qualquer tipo de acusação que o detetive puder mostrar a verdade, ele vai estar ali presente, mostrando sempre a verdade.
Legal, bacana, interessante. Ó, eu quero avisar para vocês que nós estamos ao vivo pelo www.urbantv.com.br. É que caiu um Boeing 752 da Varig nas redes sociais e nós não estamos transmitindo. Mas daqui a pouco vai estar tudo normal. Ao vivo pelo site e pela Olé Operadora, tá certo? É só você acompanhar lá essa entrevista. Tá dado o recadinho? Daqui a pouco eu vou passar aí na lista de transmissão ali o contato para as pessoas que querem aí acompanhar e assistir. Quanto tempo demora hoje um curso de detetive? Então, Márcio, a lei diz que ele tem que ter 600 horas aula. Isso quer dizer, ele tem que fazer uma prova, né, por escrita, teórica, e depois a prática, né? Ele tem que ir para campo, conhecer as técnicas, porque um detetive, muita gente acha que só trabalha com adultério. O que seria o adultério? O homem traindo a mulher e a mulher traindo o homem. Não, o detetive... Ou ele... o homem traindo o homem. Perfeitamente, Márcio. Já trabalhei com casos assim, de mulheres investigar a mulher e o homem investigar o homem. Né? Nada contra. Né? O amor supera tudo. Pessoa se amando, tranquilo. Então, assim, ó, o detetive ele não se resume somente na função... do conjugal. Hoje ele faz um empresarial, um pré-nupcial, né, um levantamento de dados, busca de bens. Se o advogado seu pediu para o oficial de justiça fazer uma citação para uma pessoa que está desaparecida e não consegue entregar essa citação para essa pessoa, vai lá, é a função do detetive particular encontrar, registrar o endereço fixo e acionar o oficial de justiça. Então, o detetive aguarda o oficial de justiça até a chegada dele, certifica que o cidadão se encontra no recinto, entrega a missão e assim soluciona um caso que muitas das vezes dura 10, 15 anos, vamos dizer assim, uma revisão de pensão. Né? A pessoa, eu pago pensão para minha mulher, só que a minha mulher se juntou com outro. Opa, peraí, tem alguma coisa? Então entra lá, a função do detetive particular de novo, provar que a sua ex-esposa tem um outro caso, está morando com a outra pessoa e tem outro método de se sustentar, que não precisa mais do seu, até porque ela está vivendo com outra pessoa. Enfim, tem vários métodos aí que um detetive profissional credenciado, vamos dizer bem sério, né? Credenciado. O que é um detetive credenciado? Um detetive credenciado hoje, ele tem que ter um CNPJ, ele tem que ter o registro dele na prefeitura e na federação, tá, a qual ele é assistido. Né? Hoje tem milhões de integrantes nos grupos de WhatsApp da Federação Brasileira de Detetives. Né? Hoje a gente tem a DINC aqui, que é a Agência de Detetives Investigadores Catarinense. Foi a primeira agência de detetives investigadores catarinense que buscou a seriedade e o comprometimento com a verdade para buscar entregar para o seu contratante um serviço de qualidade, o qual... muitas das vezes o cidadão contratava um larápio, que não era uma pessoa totalmente credenciada, capacitada para coletar aquelas informações. Né? Hoje o detetive profissional, ele coleta as informações, ele coleta dados e entrega um serviço de qualidade. Né? O Márcio aqui, ele pode falar muito bem como é que funciona, né, a situação, como é que ele se formou, enfim. O Márcio... é um jornalista credenciado, não só pelo jornalismo, e sim pela DINC, Agência de Detetives e Investigadores Catarinenses. E vou dar um recadinho agora. O recadinho é o seguinte, em Balneário Camboriú, preste minha aqui, por gentileza, em Balneário Camboriú, temos dois estilistas, temos o J. Ramos, um estilista e um alfaiate, J. Ramos estilista e alfaiate, fazendo sempre a melhor costura, o melhor paletó,
a melhor roupa, J. Ramos Estilista. E Fernandes Pneu. Fernandes Pneu é agora um anunciante aqui do programa, tá certo? Fernandes Pneu. Anderson Meire Negócios Imobiliários. Você quer aí comprar seu apartamento, sua casa? Chama o Anderson. O Anderson está ali para resolver. E Jair Pacas Antiga. Jair Pacas Antiga fica lá em São José das Missões, lá no Rio Grande do Sul. E ele tem lá as melhores facas. Tem faca desde a época da Guerra dos Farrapos ao Contestado. LS Refrigeração. LS Refrigeração e Móveis Usado. Eu peço aí um comercial e nós já voltamos. Vamos lá? Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Você sabia que hoje em dia, com um teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A Ótica Técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a Ótica Técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica Técnica, sua visão é a nossa especialidade. Saia do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-5500. Mais velocidade, mais perto de você. Pra se comunicar, pra enviar, pra receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. Mais voz, mais voz, mais voz, a sua operadora. Mais voz. Bigode de bom tamanho, costeleta meia cara, melena de tapejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor. E um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV, essa TV que faz o melhor para você ver. Tu perguntou para mim ali o que me fugiu a memória agora do tempo de curso, é isso ou não? O tempo de curso você perguntou, a resposta que eu dei foi 600 horas aulas.
né? Ela inclui prática e teórica, as leis. Tá, e uma pergunta, estão perguntando para mim como é que funciona essa situação. O advogado, ele é são associado a vocês ou qualquer escritório de advocacia pode, um advogado pode também ser um detetive? Ele não só pode, como muitas vezes deve, né? Hoje, se os advogados que estão assistindo procurarem o provimento federal na OAB, ele vai perceber que dentro desse provimento ele fala claramente que o advogado ele pode exercer a profissão de detetive, né? Respeitando o provimento ali, é claro, ou ele pode contratar um detetive para auxiliá-lo na investigação em curso, né? O que seria a investigação em curso? Hoje eu, Campos, né, presidente e diretor da DINC, né, a gente auxilia muitos advogados na questão de investigação defensiva. O que seria investigação defensiva? A investigação defensiva é tudo aquilo que você tem certeza, que o seu advogado tem certeza que é, e ele quer provar em juízo. Ah, Campos, mas será que isso aí vale em juízo? Vale, Márcio. Ele vale, ele tem uma lei que ampara. Hoje o detetive ele é regido pela Lei Federal 13.432, de 2017. Então, essa lei foi sancionada pelo presidente da época, Michel Temer. Só que antes de Michel Temer, já tinha sido sancionada, né, em 57, Juscelino Kubitschek, na Lei 3.099, aonde tomou esse volume maior agora em 2017, né, que a gente ganhou muito mais liberdade para que a gente possa exercer nossa profissão. Só que dentro disso, dentro dessa lei, a gente legalizado, porém não reconhecido. Pô, mas como? Se a pessoa não é reconhecida, como é que ela pode atuar? O reconhecimento é mais ou menos assim. Hoje, os advogados têm a OAB, que reconhece o serviço deles, que credencia, que auxilia, que ajuda, né? E tem também a Polícia Militar, que tem a PRASC, a Polícia Civil, enfim. Cada um dá o seu reconhecimento. Mas pode falar, Márcio. Ah. Gosto. Viu como é que funciona? Ele, tá, ele quer falar. Ah, não, não, sim, claro. Gente, assim, ó. A LS Refrigeração fica ali na Fazenda do Max. LS Refrigeração e Móveis Usados fica na Fazenda do Max. Você que precisa de uma reforma na sua geladeira, no seu forno micro-ondas, procure a LS Refrigeração. Tá dado aí o recado? E Mais Voz, o seu chip em lugar certo. A primeira telefonia celular que chega a Florianópolis, dando mais vantagem e mais serviços para você. E você que tem esse número, você pode vir para Mais Voz e fazer portabilidade. Empresa de altíssimo nível. E eu quero também falar para vocês que Palhoça, existe uma pessoa em Palhoça que tem um nome. Essa pessoa sempre fez por Palhoça, se preocupa com tudo que acontece no município de Palhoça e essa geração já é uma geração, a família é grande. Grave bem esse nome, Toninho Pagani. Grave bem esse nome, Toninho Pagani, Palhoça. Tá dado o recado? E para você que quer anunciar aqui no programa Conexão Urbana, entra em contato, você dá uma corridinha ali nas minhas redes sociais ali, ou ligue para 984-0203-33, 984-0203-33. Tá certo dado o recado? E no Facebook continua a minha campanha do agasalho, continua a minha campanha do agasalho e a campanha de arrecadação de alimentos, tá certo? Então, vamos nessa, porque no Instagram pintou agora uma pergunta muito curioso para você, bastante curioso. Quando se fala em criança desaparecida,
as famosas crianças que... Já houve vários casos, principalmente em São Paulo, a questão do rapto de crianças. E criança some. Tem famílias aí que estão aí há 10, 20, tem família que já está até 30 anos procurando, não sabe nem qual é, como estaria a pessoa na atualidade. Vocês conseguem fazer essa busca? Vocês conseguem localizar pessoas desaparecidas, Luciano? Então, Márcio, se tratando de menor, é um caso muito delicado, né? Há poucos aí a gente teve uma matéria que a Polícia Civil exibiu aí, né? O caso de uma menina desaparecida há 10 anos em Joinville. E ela foi, essa criança foi encontrada no Mato Grosso com a mãe, né? Então, assim, ó, hoje nós, investigação privada, detetive particular, nós trabalhamos dentro desse segmento com autorização expressa dos pais e, se a delegacia tiver responsável pelo caso, a gente pede autorização ao delegado responsável pelo caso. Mas conseguimos, sim, localizar muitas pessoas e muitos dos casos são familiares de pessoas desaparecidas. Menor, estou falando de menor, né? Os menores geralmente são raptados, entre aspas, por algum familiar próximo ali. A gente faz um trabalho, sim, já tivemos êxito em, vou te dizer que mais ou menos uns 8 trabalhos assim, desse gênero, e estamos à disposição. Isso aí é muito importante. E a Lian Alimentos tem uma cebola caramelizada de primeira. Gente, eu fiz esse final de semana uma galinha com molho, essa cebola caramelizada da Lian Alimentos. Juliano foi de comer debaixo da mesa. Muito bom. Imagina. A Lian Alimentos tem uma cebola caramelizada que é top, principalmente para quem gosta de comer aquele frango à madeira que a avó, a titia faz, a esposa faz, ou que você está acostumado a comer num restaurante, aquele frango à madeira que fica, ó, show de bola. A Lian Alimentos também trabalha com sal rosa, com sal negro e trabalha com mix de tempero também, trazendo sempre os melhores snacks, que são amendoins crocantes para você, que você pode acompanhar aí com uma cerveja para quem bebe, com um refrigerante, enfim, para toda a época. E a LS Refrigeração, da minha amiga Liduína e do seu marido, está lá sempre para te fazer o melhor, tá certo? Ô Juliano, só me responde uma outra questão, um outro detalhe. Hoje, tanto no lado masculino como feminino, de que idade, qual é a idade mínima hoje para a pessoa fazer um curso? Então, Márcio, a idade mínima é 18 anos. A pessoa, como diz ali o decreto, tem que saber ler e escrever, né? O segundo grau completo, é claro, e cumprir as 600 horas aulas, né? Ou a idade mínima, volto a falar, 18 anos de idade. Na verdade, assim, ó, eu digo para as pessoas, como ele está falando isso aí, ó. Eu estive no 7º Batalhão, foram 8 anos. E eu saí. Saí por quê? Eu inventei, vou ser polícia, fiz a escola, me formei, e chegou uma época que eu achei que não era aquilo. A mesma coisa quando você quer ser um detetive, um investigador. Você tem que ter sangue para aquilo, você tem que ter instinto para aquilo e você tem que ter capacidade para aquilo. Não adianta você pagar um curso, não adianta você pagar uma especialização para daqui a pouco você jogar tudo na gaveta e dizer assim, serviu de experiência. Para quê? Para quem está fazendo o curso, está ótimo. Agora, entre qualidade e quantidade, se prefere-se qualidade. Porque para ter quantidade e não conseguir se aproveitar meia dúzia, não vale a pena. Não é verdade? A mais pura verdade, Márcio. Assim, ó, a gente no meio... Isso tem pessoas que fazem esses cursos, muitas vezes fazem só pela empolgação, só para se achar, eu sou... Verdade. Assim, a gente tem vários grupos de WhatsApp, né, de detetives particulares, pelo mundo todo e até internacionalmente.
É, a gente comenta muito que assim, ó, tem muito curso por aí, hoje na internet, você pode clicar agora aí, que é um curso credenciado na internet, você vai fazer agora. Só que assim, ó, detetive de carteirinha, gente, tem muito, muito, mas enche ó, caminhões e caminhões. Agora, detetive profissional, comprometido com a verdade e seriedade com o seu cliente, é muito pouco. Então, eu digo, na hora de contratar um detetive, um profissional, certifique-se primeiro quem é esse profissional. A outra coisa, eu quero fazer uma reclamação, e uma reclamação bem séria. Há muito tempo atrás, você comprava um chip de pré-pago e você, com qualquer CPF, você cadastrava o chip no teu nome. Passaram-se 10 anos, ainda tem operadora que está fazendo isso. Isso é ilegal. Isso é usar da má fé. As operadoras têm que se adequar a com o sistema de fraude. E na hora que o cidadão for cadastrar, tem que realmente exigir, para realmente saber se é a pessoa mesmo. Porque tu imagina um fato. Uma pessoa é presa em São Paulo, isso é fato verídico, tá? A pessoa foi presa em São Paulo, acusado de um homicídio, o aparelho na mão da pessoa, sujo de sangue, a polícia foi fazer uma perícia no aparelho, no número... No nome de uma senhora, Juliana, que não tinha nada a ver com o assunto. Isso foi matéria hoje numa emissora que eles falaram um monte sobre isso. A coitada não, pagando, no caso, pela uma coisa, porque a polícia queria saber o porquê que aquele chip estaria com ela. Então, com essa pessoa, entra aquela velha história. Você compra o telefone, você compra o chip... Ainda tem operadora que você chega lá na hora, lá coloca o teu CPF, ou o CPF do João, do Pedro, do Paulo, daqui a pouco cai no sistema, está reconhecido, tu pode usar. Isso é roubo. Isso é roubo. No Brasil de hoje, isso é roubo. Indiscutivelmente. A outra situação, a reclamação bem séria, que ainda continua acontecendo, tem um supermercado... de nome, no bairro Jardim Atlântico, que não anda botando na frente do cliente a data de validade dos seus produtos que no setor de frio estão fracionados. Isso não pode. Segundo o Estatuto de Código de Defesa do Consumidor, isso é ilegal. Então, eu só peço o seguinte, quando você estiver dentro do supermercado que o produto não estiver... Se é um produto... O que é um produto fracionado? Você vai ali e compra aquela bandejinha com várias mortandelas cortadas, fatiadas, várias de queijo. Tem que estar ali a data de validade do produto que foi aberto e a data de validade do fracionamento. Porque, de repente, você pode estar levando uma mortandela estragada para sua casa... ou levando um queijo também com problema. Então, gente, isso é muito sério. Hoje em dia tem supermercado que não está tomando atento disso. Não está? Não está. E a outra? Tem restaurante aberto aí na região que está tendo aglomeração. Quando eu digo aglomeração... aglomeração. E o pessoal sem máscara. O pessoal sem máscara. Eu vi isso, eu fiquei horrorizado, cheguei a parar na porta, fiquei de boca aberta olhando, mas isso é o que eu fico pensando. Se uma Dona Maria ou um seu João fosse vender ali coxinha a um real, tivesse três pessoas ali... Já iam pegar no pé dela, porque é aglomeração, porque só ela não pode, O restaurante cheio, principalmente na parte da Cuba ali, um colado nas costas do outro com um pratinho na mão. O brasileiro, eu acho assim, uma boa parte da mente do cidadão brasileiro, uma boa parte, não todos, mas uma boa parte tem que pegar essa mente, mandar para a NASA. É,
mandar para a NASA para estudar. Porque assim é complicado. Fala uma coisa e o pessoal não respeita. Agora sim, ó, o melancia, o cabeça de abóbora, vai liberar agora os ônibus. Beleza. Vai liberar os ônibus. Mas vai ter uma montoeira de gente que vai falar de as casas noturnas que não abriram, porque o cinema não abriu, porque o teatro não abriu. Mas tu raciocina, gente. Pega um ambiente fechado, bota 50 pessoas a respirar o mesmo ar. Ainda não encontraram cura para essa maldita, para esse maldito vírus. Não encontraram. Então, assim, ó, eu não quero para mim. O Juliano, eu sei que não quer para ele nem para a família dele. Agora, se você está querendo pagar para ver, o problema é teu, né? O problema é teu. Eu vou passar a começar a falar o nome. Eu vou primeiro fotografar, vou lá, vou pegar a câmera, vou fotografar os produtos e vou começar a mostrar aqui. Só que eu quero e preciso que o Juliano me arrume algum advogado que entenda de Código de Defesa do Consumidor. Que eu quero colocar aqui, quero mostrar as imagens. Porque isso não dá, gente. Não dá. Eu conheço padaria, principalmente. Se eu começar a falar um programa, vai ser pouco de 2 horas. Eu conheço padaria que não se perde nada. Nada. Tudo bem que não se perde nada, tem que se aproveitar. Mas só se aproveitar com cuidado. Eu sei de denúncia de pães que é tirado ali, fica em bandeja no chão só com um véuzinho coberto para no dia seguinte cortar aquilo para ser torrada para voltar para frente para vender. Agora pergunto, será que na noite não passa uma barata, um camundongo? Será que não passa nada? Complicado, né? Ó, depois de uma dessa aí, eu vou dar uma respirada, vou pro comercial e já voltamos. Puxa o comercial aí. Bem complicado. Comercial. Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Você sabia que hoje em dia, com um teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A Ótica Técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a Ótica Técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica Técnica, sua visão é a nossa especialidade. Saia do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-5500. Mais velocidade, mais perto de você. Pra se
comunicar, pra enviar, pra receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. Mais voz. Mais voz. Mais voz. Mais voz, a sua operadora. Mais voz. Bigode de bom tamanho, costeleta meia cara, melena de tapejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor. E um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana, aqui na Urban TV. Estamos ao vivo pelo site www.urbantv.com.br. Ô Juliano, o povo aqui está querendo saber, você já passou em... já veio aqui outras vezes, o povo está querendo saber mais de você. Conte a caminhada, a história de Juliano até hoje estar com a empresa Adink. A minha caminhada ela iniciou em 2004. Né? Eu tinha uma empresa chamada JA, Segurança e Vigilância. Essa caminhada eu vi que tava, a empresa estava crescendo muito e eu sozinho não dei conta. Então, eu preferi ficar na área da investigação privada. Né? Vendi a JA e fiquei na investigação privada. Dentro desse período, eu fui me adaptando, procurando cursos qualificados, pessoas que realmente passavam na profissão seriedade. E, através disso, eu fui fazendo palestras, fui aprendendo as técnicas que um bom detetive tem que aprender. Uns dois, três dias atrás, acho que foi na sexta-feira passada, eu fui convidado a presidir, né, o Conselho Federal de Detetives e Investigadores Particular da América Latina. E assim estou indo, né, a Dink caminhando devagarzinho, com humildade, seriedade e compromisso com a verdade. Eu acho que trabalhar com a verdade... ela já é difícil, imagina a pessoa que trabalha com mentira. Então, a minha caminhada é isso aí, desde 2004 até agora. Estou aí nessa caminhada, entregando a verdade para todos. E agora uma curiosidade. Juliano, se não fosse detetive da Dink, seria o quê? O Juliano seria um segurança, o Juliano seria um empresário de qualquer outro ramo, vamos dizer assim, imobiliário. Né? O Juliano iria se reinventar, na verdade. Falando em segurança, qual é a atitude, a avaliação que tu dá daquele policial lá nos Estados Unidos que, numa abordagem truculenta, deixou em óbito aquele rapaz negro? Márcio, assim, não só delicado como doloroso falar uma situação dessa, né? O despreparo daquele policial... deixou todos muito comovidos, não só aquele policial, como milhares de policiais no Brasil e no mundo, não tem preparo, muitas das vezes, para certas abordagens. A truculência ela leva àquele acidente que deu ali. Né? É uma coisa que o nosso comando, né, das polícias do mundo inteiro... tem que preparar os seus policiais, tem que, muitas das vezes, assistir eles psicologicamente para ver se aquela pessoa está apta, está preparada para ir para a rua e conseguir abordar um cidadão ou um delinquente, saber diferenciar entre A e B. E, muitas das vezes, acontece essa situação aí, essa tragédia que...
infelizmente, machucou muito, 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 e machuca muita gente. É um cidadão negro, podia ser um branco também ali, mas foi um cidadão negro. Né? Foi um cidadão negro que me deixa muito chateado mesmo. A postura dele, sentado em cima do pescoço do inocente ali, de um senhor que não tinha reação. Ele tava e mais mão, três. Estava com a mão algemada. Ele com a mão algemada e mais três em cima da perna dele e no tronco dele. E o outro com o joelho no pescoço. Márcio, que é isso? Ah, a gente tem que conter ele para que ele não se debata e não se machuque e não machuque ninguém. Opa, existem técnicas. Eu, Juliano, eu tenho quatro cursos de técnicas avançadas no CAT SWAT. Eu não fui só um segurança. Eu fui o segurança. Eu prestei segurança para Ana Hickman, para Sabrina Sato, Roberto Carlos, enfim, muitas outras autoridades, celebridades, desculpa, e algumas autoridades a qual não pode ser mencionada. Posso dizer assim, ó, com todas as palavras, eu fui e sou um segurança bem preparado, psicologicamente e mentalmente. Legal, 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 legal. Isso que é interessante. Isso, na verdade, não foi só lá nos Estados Unidos, tá? No Rio de Janeiro também teve aquele caso também dentro do shopping também, casos que ocorreu aqui no Brasil. Um dos maiores problemas é que tem muitas empresas que prestam serviço de segurança e, na verdade, não tem sua total autonomia. O que eu digo? Os trâmites legal da lei para exercer a função. Então, pegam ali uma cavalaria, dão ali o título de segurança para botar na linha de frente, não é isso? Perfeitamente, Márcio. Márcio, de repente, até o amigo lembre, há muito tempo atrás, tinha uma empresa que ela, aqui na Grande Florianópolis, que ela usava de muita truculência, né? E houve aí que teve uma situação numa festa muito bem quista aqui na cidade, né? E esse cidadão, um segurança desse, veio a confrontar um policial federal que estava curtindo. E o policial federal provou que eles não tinham os certos alvará, as pessoas preparadas, e foram descobrir que esse cidadão que agrediu ele era um cara procurado pela polícia. Então, quando você for contratar uma empresa de segurança, certifique-se que ela tenha um registro na Polícia Federal e que ela tenha os seus funcionários realmente formados. Porque hoje tem várias escolas de formação de vigilante que... O vigilante é o segurança, né? Então, essas escolas elas formam verdadeiros profissionais. A gente tem uma Palhoça, qual eu não vou mencionar o nome, que forma excelentes profissionais. Ah, pagou e paga o curso e passa. Não, gente, não é assim. Pelo menos na escola que eu conheço. Eu vou dizer assim, ó, eu segui aquela linha, tá? Não é porque o cara veio aqui e me pagou que vai passar. Não. Ou ele é bom ou ele não é. É verdade. Eu estive na FMX, Pabito Montanha Xavier, a VIP Segurança, CR Vigilância, do Edinho e do Montanha. Não sei se você conheceu. Conheci perfeitamente. Nessa época eu fazia parte, né? E ainda posso dizer que faço, né? Feijório e Armando, que eu diga. A FA Segurança, que é uma empresa muito bem conceituada, uma das primeiras aí dentro da ilha, né? Que se encontra hoje ali no Itacorubi. Qualquer hora eu vou trazer eles aqui, Márcio. Legal, legal, bacana. Às vezes eu fico me perguntando que com essa pandemia, praticamente... Não, você sabe também que no inverno aqui em Florianópolis, quando bate o inverno, cai muito o fluxo das casas noturnas. E agora mesmo com a pandemia que não tem... A atividade de segurança ficou um pouco escassa, né? Extinta no mercado. Né? Ou o cidadão vai trabalhar
de fiscal de loja em supermercado ou tem que trocar de profissão, porque, por enquanto, pelo que eu estou acompanhando aí as notícias do Direto da Redação, vai ser o último do último dos últimos casos que vão começar a pensar em liberar. Já se fala em julho, para ver se até lá essa bendita pandemia já tá longe, já para poder pensar nisso. Quer dizer, se não, vai muito mais além. É uma pena. Isso aí vai muito mais além. Gente, vamos para um comercial e daqui a pouco voltamos para o último bloco e considerações finais. Eu sou Thiago Martins, cantor e ator nascido e criado na favela do Vidigal. Com essa correria do dia a dia, é importante escolher bem os produtos que usamos. Eu, por exemplo, me deparo com situações onde meu visual precisa mudar constantemente. Por isso, desenvolvemos a linha Thiago Martins by Barbearia VIP. Eu já sou VIP. E você? Você sabia que hoje em dia, com um teste de 5 minutos, você consegue saber se está enxergando com o máximo de nitidez? A Ótica Técnica hoje conta com o Adam Robô. O Adam Robô é um equipamento de teste visual, onde em 5 minutos você saberá se tem problemas visuais, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, presbiopia, que é a vista cansada, ou daltonismo. Venha para a Ótica Técnica e faça o teste no Adam totalmente gratuito. Estamos esperando sua visita. Ótica Técnica, sua visão é a nossa especialidade. Saia do aluguel, Anderson Maine Negócios Imobiliários. Os melhores lotes e apartamentos para você. Ligue 047-9973-55050. Mais velocidade, mais perto de você. Para se comunicar, para enviar, para receber. Mais conectividade, mais, muito mais sinal, mais voz. Mais voz, mais voz, mais voz, a sua operadora. Mais voz. Bigode de bom tamanho, costeleta meia cara, melena de tapejara, da cor morena queimada, trazendo poeira de estrada, misturada no suor. E um jeito de domador, do chapéu tava dobrada. Estamos de volta aí com o programa Conexão Urbana. Fecha aqui em mim, por gentileza. J. Ramos Estilista, o melhor estilista de Balneário Camboriú. Fernandes Perneu, Anderson Maine. Aleluia! Anderson Maine Negócios, Chefe Altamiro, Rafa Bebidas, Jair Facas Antigas, LS Refrigeração, Mais Voz, o seu chip em... no lugar certo, Brechó da Liduína,
E na Palhoça tem um nome de peso, alguém que se preocupa com você. Toninho Pagani. Tá dado o recado? Tá dado o recado. Vamos nessa. Juliano, onde tá a voz? Ah, tá aqui. Ah, tá ali, tá ali. Ô Juliano, deixa eu só te fazer uma pergunta aqui que estão querendo, na verdade, saber da tua pessoa. Hoje, aonde que se encontra os anúncios? Anúncios que eu digo, para as pessoas que querem saber mais da empresa. Procura onde? Tem Instagram, Facebook, Twitter, site? Ó, eu já quero te avisar o seguinte, ó, vou até vender um peixe aqui. Deixa ali o Paulo ali, eu até vou vender um peixe aqui. É só falar com o diretor de conteúdo, Paulo Cordeiro, que ele é um bom cara para fazer site. Não tem muito tempo, mas ele faz site top. É ele que é o dono do Portal da Ilha. Por que tu não conversa com ele para botar o nome da empresa no Portal da Ilha? O maior site há 22 anos de credibilidade, mandando notícias do Brasil e o mundo. Como vale a pena, hein? Vale então, a pena mesmo. Fiquei muito feliz de saber isso agora, né? Então, com certeza, vou sair daqui dessa entrevista e vou procurar o mesmo para a gente conversar e botar isso em prática. Eu estou procurando isso faz um bom tempo, então não encontrei profissionais ainda sérios. E vai ser uma satisfação aí trabalhar com o diretor aí, Paulo. Ó, eu quero mandar um abraço também. Ó, ela estava olhando e já se mandou. É, a nossa nutricionista aí, a Super Nutri Vanessa Lodge. Estava ali olhando, só falou, estou acompanhando e já correu. Aquilo corre que, meu Deus do céu, né? Ó, não para. É, Juliano, as pessoas, então, tudo segue um parâmetro, né? Primeiro, você marca uma reunião, vai sentar com a pessoa, para a pessoa passar todas as coordenadas para você. Acredito que você vai pedir um tempo de avaliação de tudo que você está recebendo na tua mão, para daí você cair em campo e começar a buscar resultado, é isso? Perfeitamente, Márcio. Como é que a gente trabalha? O Márcio veio me contratar hoje para fazer um serviço. Então, assim, Juliano, eu quero que dê uma olhada lá na minha mulher ou na minha namorada. Só que, assim, antes de eu olhar o que ele me pediu, eu vou me certificar que o que ele está falando para mim tem veracidade. Vou buscar saber quem é o Márcio, se realmente ele tem uma relação com a pessoa, e daí sim dar andamento ao serviço. E respondendo à pergunta anterior, quem quiser achar a Dink, tem Detetives a Dink no Instagram, é só procurar, que lá vai encontrar, ou no Google, digita no Google a Dink e vai aparecer ali. Legal. Então é isso, então? Olha, Márcio, por enquanto seria isso. E pessoal que quiser profissionais responsáveis, credenciados, profissionais que cumprem, que buscam a verdade, procura a gente no 3208-1930 ou no 984-0506. Ó, tem uma pessoa ali, agora ela voltou, ela tá assistindo. Quero mandar aí um abraço aí de novo para a Vanessa. Ô, Vanessa, você que tem a tua vida mais investigada do que o inspetor cruzou, ó, tem que começar com esse homem aí, ó. Começar com esse homem aí, que é o caminho, tá? É o caminho. E outra, ele tá correndo urgente atrás de uma digital influência. Eu já falei, ó, fala com a Vanessa, que vai dar tudo certo. Falou com a Vanessa, está falando com a Urban TV. Falou com a Urban TV, está bom para todo mundo, está bom para ambas as partes. Isso que é importante. Bom, 19 horas e 53 minutos, vou começar as minhas considerações finais, ou melhor, Juliano vai fazer as considerações finais, tranquilo. O que você não falou, o que você não colocou, pode colocar, fica à vontade. Telefone para contato, que as pessoas que queiram falar contigo e depois eu faço as minhas. Perfeito, pessoal. Então, quem quiser procurar o nosso serviço, né, é só buscar aí no 3208-1930 ou 984-960805 e a gente vai ter um enorme prazer em lhe atender.
Um detalhe muito importante. Se você quiser tirar uma prova real, se o detetive é bom, pergunta para ele se ele consegue, através de um número de telefone, apenas um número de telefone, trazer pai, mãe, vó, periquito, tudo isso dentro de um dossiê. Onde mora, quanto ganha, quanto deixou de ganhar, com quem foi casado. Isso a Dink traz para você. Em apenas um número de telefone, tá? Eu estou falando isso e provo para vocês. Ih, já vi que ele já arrumou uma cliente. Já vi, já senti tudo que ele arrumou uma cliente. Arrumou uma cliente. Arrumou. Depois dessa, ele arrumou uma cliente. Juliana, suas considerações finais. Continua. Gente, eu quero agradecer a Urba TV, essa TV que acolhe o empreendedor médio e pequeno porte, né? E dizer que é uma casa que eu me sinto muito bem acolhido, uma empresa que tem a sua seriedade e a sua responsabilidade aí com a verdade, com grandes profissionais. Pessoal, que precisar fazer um anúncio bom na Urba TV, procura aí o Paulo e o Márcio. O Paulo e o Márcio, que eles vão atender vocês bem, assim como me acolheram muito bem aqui. É, a diferença é que o Paulo é magrinho e eu sou espaçoso. Vamos falar mais tranquilo. Bom, então quero agradecer a tua participação aqui no programa Conexão Urbana. Gente, dando um recadinho, amanhã o programa Conexão Urbana estará 100% redondíssimo para você. 100% redondíssimo para você. Por que que eu falo? É porque hoje, de umas questões de redes sociais, foi transmitido ali pelo site da TV, na íntegra e pela Olé, tá certo? Amanhã, 100%, show de bola. J. Ramos Estilista. J. Ramos Estilista no Balneário Camboriú. Fica ali no Balneário Camboriú. É um estilista, um alfaiate. Agradecendo a Fernandes Pneu. Estou indo amanhã aí para conversar contigo, tomar um café e nós bater o martelo. Anderson Meine, Negócios Imobiliário. Chefe Altamiro Bistrô. Rafa Bebidas, Jair Pacas Antigas, LS Refrigeração e Mais Voz, o seu chip no lugar certo. E o nome mais forte hoje qual é? Toninho Pagani. Toninho Pagani. Por que eu falo que é Toninho Pagani? Porque hoje a Palhoça, tudo que a Palhoça hoje construiu, tudo que você que é natural, você que vive o dia a dia, que respira o ar da Palhoça, Toninho Pagani sempre é um homem que se preocupa, um homem que ajuda, um homem parceiro, que está sempre ao seu lado. Então, grave, mas grave bem esse nome, gente. Toninho Pagani, tá? Toninho Pagani. Esse merece o meu respeito, tá certo? E, ó, Tazinho, que merece o respeito dele também. Não, tá tranquilo, tá tranquilo. É verdade, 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 verdade. Gente, agradecendo também a audiência a todos aqui da Urban TV, ao meu grande amigo, que deu uma passadinha ali rápido, mas deu, Valdecir Mota, Jandir Rodrigues, que estava lá com o MC Cacau, a Super Nutri, a Vanessa Lodi, enfim, a todos os apresentadores e apresentadores da Urban TV. Amanhã estarei de volta com mais um programa Conexão Urbana. Uma boa noite a todos. Fala, meu amigo. Diga. Queria agradecer a doutora Leandra, que hoje se credenciou na DINC. Parabéns, doutora Leandra. Seja muito bem-vinda. Um abraço.